Você já se sentiu perdido? Como se tudo ao seu redor estivesse desmoronando. É natural, todos nós passamos por tempestades na vida. Mas quero te contar algo importante. Nas horas mais difíceis, quando o céu escurece e os ventos parecem fortes demais, existe um abrigo seguro. A Bíblia nos ensina que Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. Estas não são apenas palavras, é uma promessa divina para você. Mesmo quando não entendemos o porquê das tempestades, Deus compreende perfeitamente. Ele vê além das nuvens escuras, conhece o propósito de cada gota de chuva em nossa vida. Então, meu amigo, não desista. Mantenha sua fé firme. As tempestades vêm, mas também passam. E do outro lado delas, existe um propósito maior que só Deus conhece. Se esse vídeo tocou seu coração, compartilhe com alguém que precisa ouvir essa mensagem. Ative o sininho e se inscreva para mais palavras de fé e esperança. Deus te abençoe.